estar a fazer, não vou fazer possível, mas a carregar a minha mão, não vou fazer possível. O Nacional Festival de Beach Rocha custará cerca de 4 mil pontos. Já aparecimento no grande na capital com 50% de previsão de chuva. Ativa o da Fala Noite da Unitel Mais e fala. Última chamada. Senhor André Barros, favor, comparecer imediatamente na porta de embarque. Ei, Puna Nenê, estava ali meu olhar, no olhar ali. Sim, eu vou comprar um torresminha aqui de esquíssima. E de tiga gosta. Torresminha? Na tchuma, tchuma. Flamengo per le voe al sole. A mim está se esperando. Facilita embarque. Tiga aeroporto na hora. Faz check-in e vai reto sala de embarque. Ajuda voo sem hora. Uma boa viagem tem sempre passageiro na sala de embarque dentro de hora. Facilita embarque. E tenha uma viagem agradável juntamente com a TACV Cabo Verde Airlines. Cabo Verde! Hoje é o dia que banha. Mas aqui à noite bata sim. O tchau em zap. Né. Hoje é o dia que banha. Hoje é o dia que banha. Quase, quase. Vai estar um auditório. Ai, pô.
Thank you.